chegamos ao Aeroporto Internacional Afonso Pena, em Curitiba. Permaneça com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de afivelar cinto se apaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Não use o seu celular no caminho até o aeroporto e só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time de Curitiba. Lembre-se de levar seus pertences trazidos a bordo desta aeronave. Muito obrigado por estar conosco. Desejamos a você um dia azul. Até breve.